Olá, amigos, bem-vindos ao canal do Josimar Game 7. Coceirinha cumprimentando vocês para mais um episódio dessa aventura épica. Aê, Coceirinha dando aquele pulinho maroto. Paramos aqui no último episódio. Vamos seguindo em frente, né? Deixa eu dar uma olhadinha para ver se há algo aqui. Opa! Ainda bem que o nosso escudo defendeu bem. Pronto, morreu. Agora vamos seguir em frente, porque hoje nós temos um chefe difícil, hein? Um chefe complicado. Um lutador de capoeira. Aprendeu essa arte dos melhores mestres que ele tinha. Vamos chamar aqui o mestre da espada, né, para poder ajudar a gente. Aqui um play online, mas como eu já tinha falado anteriormente, eu vou dar preferência ao modo offline do jogo. Vindo aqui pela esquerda, aqui atrás, a gente consegue o Grádio de Cavaleiro Negro, uma excelente arma. E ali o nosso inimigo. Todo tranquilão, todo saliente. Vamos com muito cuidado, que é perigoso. Nossa! Essas porretadas dele tira bastante da nossa estamina. Vamos aproveitar que ele tá focado por enquanto no mestre da espada. Opa! Segunda fase do chefe, hein? Aí que ele fica insano. Nossa! A ombrada! Quase agarrou a gente. Ele é bem ágil pelo tamanho dele, hein? Nossa, olha o chutão. Um chute espartano, né? Nossa, que pisada foi essa? Rapaz, nossa, escapamos por pouco, hein? Que ele tinha aberto o nosso escudo. Mestre da espada usando a Ushikatana. Já tá indo pro final também. Só não pode matar o mestre da espada, que aí complicou pro nosso lado, hein? Não! Ô, rapaz, matou o mestre. Agora complicou. Que agora o foco dele é 100% em nós. Nossa, aí não dá uma brechinha. Olha o chutão, de novo. Achei que eu tinha escapado, mas não escapei. Opa! Restaura a vida. Nossa! Uou! Faltando um pouquinho à toa, campeão Gundyr foi superior à Coceirinha nessa, hein? Fazer o quê, né? Aproveitando, amigos, agradecendo a presença de todos que compareceram na estreia sábado. Muito obrigado pela força. Agradeço muito. Também os canais amigos estão na descrição aqui do vídeo. Canais de ótima qualidade. Também, se você puder dar aquele apoio ao canal, conta bancária está na descrição desse vídeo também. Eu agradeço muito. E vamos tentar o round 2, né? Deixa eu passar por aqui. Correndo para não perder muito tempo no vídeo, pois já exploramos essa parte aqui toda. Vamos seguindo em frente por aqui por cima. É o caminho mais perto, né, pra gente chegar ao campeão Gundyr. Aê, descendo de novo. Perdemos um pouquinho só de HP. Passando aqui na direita, rapidamente summonando o mestre da espada de novo. Pronto!
Deixa eu usar essa flor verde que aumenta a regeneração de estamina. Nossa, já passou ali o grádio no coceirinho, hein? Essa arma dele, essa fusão, né, de lança com machado é incrível. Vamos com cuidado. Enquanto ele tá na animação, não adianta tampar a piromancia. Eu só tampei porque é essa piromancia de dois tempos, né? Que fica aquela lava embaixo. Nossa, o mestre da espada já tá sofrendo ali na mão dele. Temos que chamar atenção para ele se restaurar. É complicado esse index, hein? Esse campeão Gundy é complicado. O Yundex Gundy no início do jogo nem perto do que esse campeão é. É praticamente só o mesmo tipo, né, de chefe, mas a estratégia, a movimentação é completamente diferente. Nossa, lá vem o Torinho. Todo cuidado, porque ele é perigoso. Já focou de novo no mestre da espada. Até soco ele dá. É chute, é soco, é ombrada. Nossa. Ih, rapaz, agarrou a gente aqui no canto, hein. Pera aí, rapaz, deixa eu sair pro lado. Calma. Nossa. Faltando pouco de novo, pouquinho pra ele morrer, ele matou coceirinha de novo. Oi, ai, ai. Aproveitando, amigos, pra pedir aquele like maroto. Se não é inscrito, se inscreva. Deixa aquele comentário bacana. Ativa o sininho pra não perder os demais vídeos. E vamos ter que fazer a estratégia para matar esse Yundex Gundy, hein? Yundex Gundy não, campeão Gundy. Yundex Gundy é o do início do jogo. Esse aqui é o campeão. Deixa eu ir no Santuário do Elo do Fogo. Mesmo que a gente esteja sem nenhuma alma, sem nenhum dinheirinho. Mas eu vou dar uma ida lá pra quê? Pra colocar mais frascos de regeneração de HP. Colocar também a nossa chama piromântica no máximo. E se der, dar uma leve upada no arco. Porque temos uma área depois aqui do campeão Gundy que ela é bem complicada, hein? Ela não é fácil, não. Deixa aqui eu realocar os nossos frascos, colocar tudo para regeneração de HP, entregando aqui um fragmento de frasco de esse que nós tínhamos no inventário, e deixa eu colocar os 15 para regeneração de HP. Deixa eu descer aqui no mestre Pyromancer para colocarmos a chama piromântica também. Tô conversando aqui com o André, mas não mudou nada. E deixa eu aumentar o nível da nossa chama piromântica aqui com ele. Ainda não temos nenhuma alma, né? Precisamos ter um dinheirinho aqui. Deixa eu ir na reserva do inventário. Essa primeira aqui eu acho que já dá. Pronto, 400. Já dá pra gente dar aquela leve upada, hein? Não, é aqui, ó. Reforçar a chama. Aí, 6 pedaços de titanita. Ótimo. Ela foi pra 172 mais 54. Vamos deixá-la no máximo agora. Show. E aqui no inventário. Nossa, essa foi 2000, hein?
muito mais do que precisamos, do que nós precisamos. É, dá pra comprar essa magia aqui. Aí acaba tudo também, né? Pronto, vamos colocar ela no máximo. Deixa eu ver se dá pra dar aquela leve upada no nosso arco também. Pera aí, cadê o arco? Tá aqui do lado. Deixa eu dar aquela upadinha aqui no arco que ainda dá. Ainda falta apenas mais uma pra gente colocar o arco no máximo. E o que tínhamos pra fazer aqui no santuário já fizemos, né? Não dá pra gente fazer mais nada. Não dá pra upar o nível, porque a gente não tem alma suficiente, não dá pra fazer nada. Vamos voltar lá pra poder enfrentar o campeão Gundyr. Dessa vez a gente tem que passar por ele, hein? Já morremos duas vezes pra ele. Isso não é bom. Faz mal pra fama, né? Pra fama de élfica e corajosa espartana de coceirinha. Deixa eu ver se tem um anel melhor aqui do que esse anel da bruxa pra gente poder colocar. Olho direito, anel da lágrima. Não, por enquanto não tem nenhum anel não, hein? Melhor do que o da bruxa não. Anel das profundezas também não. Eu vou deixar o da bruxa mesmo, né? Porque não tem muito o que se fazer com o quesito anel aqui não. O bom é que dessa vez a gente tem bastante suprimentos, né, pra gente poder resistir, já que ele bate incansavelmente, é rápido, dá ombrada, chute, soco, passa aquela arma também afiada na gente. Então o que que acontece? É um chefe mil e uma utilidades, né? Então ele é bem complicado. Opa, agarrei aqui no canto. Calma aí. Deixa eu passar por aqui que até a ida pra. Que até a ida pro chefe tá complicada, hein? Tá bem difícil. Deixa eu passar aqui pela direita rapidamente pra poder chamar o mestre da espada. Deixa eu adentrar aqui na arena. Ele já é acionado. Flor verde rapidinho e vamos embora. Será que Coceirinha terá sua vingança? Opa! Ao chute. Vamos com cuidado. Vai ser bom quando ele focar no mestre da espada. Por enquanto ele está focado na gente. Pulou. Nossa, olha o chute, olha. Esse chefe, eu vou te falar. Tem um modo fácil de se matar ele, né? Com o parry, com o escudo de aparar. Mas não curto muito aquele modo, não. Pra mim, eu acho que a emoção desse jogo é justamente essa, né? Você passar esse sufoco com esse chefe. Ele é muito bem trabalhado. É um dos chefes que eu mais passo dificuldade, é a dançarina. Opa, pera aí, deixa eu concentrar aqui rapidinho. Pronto, é a dançarina do Vale Boreal, esse campeão aqui e o Gael. São os três chefes que sempre me dão trabalho nesse jogo. O resto eu posso ter alguma dificuldade, mas ainda consigo passar com uma ou duas vezes. Agora esses aqui sempre dificultam a minha vida nesse jogo. Epa, acertou as duas, hein? Ainda bem que a gente trouxe bastante frascos dessa vez.
Aí, conseguimos acertar duas espadadas nele. Pronto! Aê! Golpe final! Espera aí, deixa eu colocar o elmo de Mimic para ganhar mais almas. Aí, alma do campeão Gundyr. Vamos ver quanta. 89.100 almas. Ótimo! Isso é muito bom. Agora a gente voltou a ser rico. Estamos ricos. Deixa eu matar esse pessoal aqui, né? Porque quando eu passei aqui da primeira vez aqui, eles dificultaram a vida de coceirinha. Piromancia neles. Pronto. Dinheirinho. E dinheirinho. Opa. Aquele dali tampando dardo na gente. Eu vou deixar ele vivo para ele poder contar a história de como Coceirinha teve a sua vingança sobre o campeão Gundyr. Não vou acender essa fogueira aqui por enquanto. Vamos abrir essa porta aqui, esse portão. Aê! Aí vemos aqui esses montão de túmulos quebrados, né? Que nada mais é do que reaproveitaram a área inicial do jogo. Vamos seguindo em frente. Já encontramos aqui desta vez os Cavaleiros Negros que protegem essa área. São complicados, são fortes. Aí, conseguimos minar bastante a vida dele ainda. Mais um golpe e ele morre. Vamos trazer ele mais para baixo aqui. Pronto! Não dropou nada. Muito mão de vaca. Aqui embaixo, nada também. E vamos seguindo em frente. Aqui encontramos outro cavaleiro negro. Opa, uma de nossas mensagens foi avaliada, hein? Bom, uma daquelas mensagens que deixamos. Alguém curtiu. Não vou dar outro golpe aqui, porque ele corre o risco de cair lá embaixo. E se ele cair lá embaixo, a gente perde o item que ele pode dropar. Olha lá. Perneiras de cavaleiro negro, hein? Se ele caísse lá embaixo, a gente perdia esse ótimo item. Vindo aqui pela direita. Ah, aqui, outro cavaleiro negro protegendo um item. Minando a vida dele. Nossa, ele acertou a gente. Não dropou nada também. Aqui, anel de Vespa. Vamos ver o que que esse anel faz. Fortalece ataques críticos. Ótimo anel, hein? Muito bom. Mas não vamos usar ele, não. Opa, quase caí aqui, hein? Passei pertinho ali do abismo. Vindo agora pela esquerda. Vamos ver o que que a gente acha aqui. Olha o tanto de mensagem lá embaixo. Nada. Achamos o vazio, né? Continuando por aqui. Aqui deve ter algo, hein? Vamos continuar subindo. Ó, já achamos. Olha o que que a gente achou aqui. Essa área aqui não é muito boa para lutar com ele. É bem apertada. Aí, nossa, tá bem que ele errou essa, hein? Epa, pronto. Aí,
Mas também não dropou nada, hein? Ô bichinho mão de vaca. Vamos subindo, vamos ver qual é este item que está brilhando aqui pra gente. É? Lâmina do Caos! Opa, uma excelente arma, hein? E eu vou ficando por aqui, amigos. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Não se esqueça, coceirinha agora todo domingo. Aqui é Josimar M7. Fiquem com Deus e fui!